Morre, diabo! Para tudo! Sai de perto, jumenta! Esse é o santo! Pedidas! Não tenho medo! Quem é você? Do inferno! Do inferno! Não existe anime! Não existe mope! Não existe porra nenhuma! Vamos mandar você de volta pra lá! Ai, que merda! Vocês podem pedir ajuda dos universitários às placas do pular. A gente toma! Isso não deu certo. Eu quero as placas. As placas, por favor? Abraços grátis? Mas o que vocês esperavam de placas no evento de anime? Mais roupa universitária. Ah, vem pra cá, Peter Parker! Do it.